Olá, Mónica Betancourt Dias. Em quase 60 anos de história do Instituto Gulbenkian de Ciência, a Mónica foi a primeira mulher a assumir em 2017 a direção deste instituto. É bióloga das células. Há ainda muito para descobrir dentro das nossas células, Mónica. É um mundo inteiro para descobrir ainda dentro das nossas células. É uma área muito importante porque todos nós somos feitos de imensas células e ainda há muita coisa a descobrir. Olhando para o conhecimento científico gerado em todo o mundo em 2018, o que é que mais a empolgou? Há áreas, nomeadamente a nível da biologia das células, que eu acho muito interessantes. Uma delas tem a ver como é que as células estão organizadas. Porque as células são como uma pequena cidade. Tem a polícia, tem a escola, tem diferentes compartimentos que têm, no fundo, funções diferentes que é preciso para uma cidade funcionar ou para uma célula funcionar. E nós sabíamos que, no fundo, esses compartimentos tinham umas certas paredes. Mas o que se descobriu agora nos últimos 8 anos, em particular neste ano houve uma descoberta importante em relação a isso, é que há paredes invisíveis e, portanto, descobrimos um mundo novo de compartimentos que não se sabia antes e que é muito importante para a transmissão da informação dentro das células. Portanto, a cidade que nós víamos quando olhávamos para a célula não era a que existe, na verdade. Não era. Na verdade, tem muito mais organização do que aquela que nós pensávamos. E tem mais coisas do que conseguimos ver. Tem mais coisas do que conseguimos ver. E isso só foi possível porque, neste momento, a biologia é muito mais interdisciplinar e, no fundo, houve físicos e químicos com os óculos de biólogos ou biólogos com os olhos de físicos e químicos que começaram a olhar para a célula e começaram a ver outras coisas. É possível antecipar, neste momento, que implicações é que isto pode vir a ter na nossa vida, na nossa saúde? Além de percebermos melhor como é que as células funcionam, também se percebeu que alguns destes novos compartimentos são, no fundo, líquidos, mas às vezes podem tornar sólidos, ok? E tornam-se sólidos na doença. E, portanto, por exemplo? Por exemplo, na doença, na esclerose lateral amiotrófica, a doença de Alzheimer. Isto é um bocadinho como o azeite e o vinagre. Se puser um bocadinho de vinagre no azeite, fica com umas bolhas, não é, separadas do azeite. O que acontece dentro da célula é que formam-se esses compartimentos, mas este líquido pode passar a sólido e quando passa a sólido perde as suas propriedades e no fundo isso está associado com a doença humana. Então há pessoas que estão a tentar utilizar essa informação para no fundo interferir com doenças, sobretudo neurológicas. E como é que sabemos que agora sim estamos com os óculos certos? Como é que sabemos que daqui a um ano outros óculos não nos mostram outra coisa dentro da célula? Isso é a beleza da ciência, não é? E que, no fundo, nós nunca temos a certeza que temos a verdade. Achamos que estamos lá próximo, mas pode sempre vir alguém a questionar aquilo que nós fizemos e mostrar um mundo completamente novo. E, na realidade, a biologia nos últimos 20, 30 anos tem sido assim. Todos os anos há coisas completamente novas. Uhum. Para 2019, em relação às perguntas que antecipa que possam vir a ser respondidas, o que é que mais entusiasma? Há uma outra área em que se estuda imenso aqui no Instituto Gulbenkian de Ciência que eu acho que é uma área muito interessante porque pode também, ou está a revolucionar a maneira como nós olhamos para a biologia, é no fundo nós questionarmos aquilo que somos. E nós somos não só humanos, não é? Mas somos as bactérias e os vírus e os fungos que estão dentro de nós e esses micro-organismos são tantos ou mais do que as nossas próprias células. Portanto, nós somos muito mais do que só nós próprios. E no fundo questiona quase a maneira como nós pensamos o que é ser humano. Dentro de toda esta mistura de bactérias que nos compõem, há as bactérias que nos fazem bem, que as pessoas ouvem chamar probióticos, e as bactérias que nos fazem mal? Há bactérias menos boas, há bactérias boas e há umas que nem são boas nem mais, mas depende da circunstância em que as pessoas as têm. E há certas circunstâncias em que as pessoas estão mais debilitadas, em que as bactérias podem ser muito mais ou em certa quantidade podem ser muito mais. E é perceber este equilíbrio entre as diferentes bactérias que é muito importante. Mas a verdade é que se tem estado a descobrir nos últimos anos que estes micro-organismos podem ter um efeito, por exemplo, na longevidade. Por exemplo, um peixinho velho, se lhe for dado os micro-organismos do intestino de um peixinho mais novo, esse peixe consegue viver mais tempo. Muitas doenças têm estado cada vez mais a ser associadas com as bactérias que temos no intestino e há outras descobertas mais interessantes. Portanto, uma que saiu este ano que eu acho que é muito interessante é que a população de bactérias que temos no nosso intestino permite antever se uma pessoa que tem melanoma poderá ser suscetível de tratamento, ou seja, se vai reagir bem a um tratamento com imunoterapia. E acha que em 2019 haverá conhecimento novo nesta área? Esta área é uma área que está a ser
a revolucionar tanto, porque em tantas áreas diferentes se vê um impacto do microbioma ou desta, das bactérias que nós temos, que é uma área que se começa a ver muito esta necessidade de perceber o que é que é, o que é que causa o quê. E só quando percebermos o que é que causa o quê e estamos a ver esse movimento, é que então vamos poder saber se vale a pena tomar os probióticos ou não, e em que doenças ainda é que podemos utilizar o quê. Ainda não temos evidência sobre isso suficiente? Há evidência para certas circunstâncias, por exemplo, quando as pessoas tomam antibióticos ou quando têm a doença inflamatória do intestino ou do intestino irritado, mas nas outras circunstâncias a evidência é muito menos forte. E a abordagem tenderá a ser cada vez mais personalizada? Uma vez que o repertório de bactérias que as pessoas têm é bastante individualizado, a abordagem terá a ser mais individualizada, como está a dizer, aliás, como a medicina em geral. Disse que vai ser muito interessante assistir à passagem deste conhecimento para a medicina. Há coisas que já se fazem hoje em dia, por exemplo, há infecções que as pessoas têm que são altamente resistentes a antibióticos, como o Clostridium difficile, e que podem matar pessoas, e que neste momento já se faz transplantes das fezes de uma pessoa saudável para essas pessoas. Porque e salva é aí que as pessoas. Vão os tais micro-organismos, as tais nas bactérias. Nas fezes vão as tais bactérias de uma pessoa saudável e que salvam a pessoa isso que está doente. Isso está em prática clínica. Isso está em prática, mas esperemos que passe de ser só desta situação, onde as coisas já estão aplicadas, a outras situações. Mas sabemos que manter esse microbioma saudável otimiza o nosso sistema imunitário. É muito importante para nós como Portanto, organismo. Defendemos em geral. A comida diversa. Isto é aquilo onde eu acho que nós podemos ir muito mais longe, não é? E onde eu espero que para onde iremos mais longe do ponto de vista de que fatores a nível da alimentação é que podem realmente fazer uma diferença. Mas a alimentação diversa catalisa o facto de ter um microbioma diverso. Portanto, por trás disto está muita biologia fundamental, não é? De perceber o fenómeno antes de poder aplicar na medicina. Que é aquilo que nós gostamos de fazer. Eu vou dar dois exemplos engraçados aqui do Instituto Gulbenkian de Ciência. Um dos meus colegas, o Luís Teixeira, descobriu que na mosquinha, a bactéria que existe na mosca, permite prevenir a infecção por um vírus. E estão a ser libertados mosquitos com esta bactéria, já no mundo, para prevenir a transmissão do vírus do dengue. Há outro exemplo engraçado aqui no Instituto, em que o Miguel Soares, outro investigador, descobriu que as bactérias que temos no nosso intestino, certas bactérias, que têm certos componentes, imunizam os ratinhos contra a malária. E neste momento, financiado pelo Bill Gates, ele está a tentar desenvolver uma vacina contra a malária. Portanto, este conhecimento do microbioma pode levar a diferentes avenidas. Lembra-se o que é que ele levou à ciência? Quando é que quis ser cientista? Eu sempre gostei muito de ciência, porque também o meu pai é cientista, portanto, sempre vivi num mundo de ciência. E sou muito curiosa e acho que isso é a característica comum de todos os cientistas, é a curiosidade e querer saber mais sobre o mundo que os rodeia. Muita coisa que nós damos por adquirido surgiu dessa curiosidade dos cientistas. Obrigada, Mónica. Obrigada. Bom 2019. Obrigada.